pastor Mário de Oliveira externando a sua preocupação com a edificação da Igreja do Evangelho Quadrangular no Brasil e também resgatando a sua identidade a nível nacional, como administrador que é, ele fazendo as suas viagens, ele percebeu que os quatro pontos cardinais da nossa igreja quase não estava sendo pregado. E tudo que a gente deixa de falar vai perdendo a sua essência com o tempo. E ele, observando essa deficiência no território nacional, ele resolveu incansavelmente traçar um projeto para resgatar a identidade da igreja no Brasil. E para isso, ele idealizou o Seminário de Crescimento Espiritual e Princípios de Vida Cristã. Esse seminário traz no seu bojo 7 mensagens. As 4 primeiras mensagens, ela fala dos 4 pontos cardinais da nossa igreja. As 3 últimas mensagens, nós chamamos princípio de vida cristã. São mensagens de edificação. Essas 3 últimas mensagens, nós entendemos uma grande necessidade de todo o ministério quadrangular e a membresia ter acesso a essas mensagens, que é a autoridade espiritual, que é também um tema muito propício para os dias que nós estamos evidenciando a nossa fé. Além dessa mensagem de edificação, nós temos também o amor à igreja, que é uma mensagem que retrata muito o sentimento de gratidão. Quando nós ouvimos essa mensagem, nós somos tomados por um sentimento de gratidão muito profundo de saber que um dia esta porta da Igreja do Evangelho Quadrangular se abriu para que nós conhecêssemos o Evangelho. Quem ama a sua igreja valoriza o que ela tem. Em seguida, nós temos a prosperidade através dos dízimos. Uma mensagem também que desperta na membresia e no ministério a única razão de prosperidade na nossa vida é a fidelidade nos dízimos, nas ofertas. Pastor Mário, então, realizando esse seminário, que já alcançou mais de 300 mil pessoas adultas, sem relacionarmos crianças e adolescentes, para ver esse seminário. Todas as pessoas que participaram, algumas testemunharam a força do poder de Deus, recebendo curas milagrosas, outras receberam renovações, ministérios foram impactados, houve crescimento de igrejas depois do seminário, e nós acreditamos que tudo que é bom tem que continuar. E certamente o nosso presidente, ele tem esse compromisso de manter esse seminário, que vai trazer muitas bênçãos para o ministério e para a membresia da nossa igreja. Assim, o congresso uma bênção, o seminário foi muito abençoado. Deus falou muito comigo, foi uma bênção. E esse seminário foi uma bênção, pois Deus tratou poderosamente com toda a família quadrangular, pois a Igreja Quadrangular é uma igreja abençoada e bem-sucedida no nome de Jesus. Meu nome é Jair, acho que o congresso uma bênção, palavras abençoadas para a minha vida, realmente foi um crescimento espiritual para mim. Estou muito feliz com tudo que eu aprendi aqui. Além desse seminário de crescimento espiritual e princípio de vida cristã, realizado pelo pastor Mário de Oliveira, ele também traz no seu projeto de governo o seminário de capacitação de líderes, não com a membresia, mas para o ministério, que vai tratar com temas específicos e direcionados para o crescimento da igreja. Palestra tais como motivação, crescimento numerário de membresia, que nós podemos chamar cultos simultâneos, Paz no Lar, Projeto Paz no Lar. Também é uma palestra direcionada ao aumento da arrecadação, da receita da igreja local e como mantê-la. Por isso, eu me dirijo a todos os obreiros titulares, aspirantes e ministros, que nesta convenção que vai realizar
agora dia 27 de março, você possa manter com seu voto o presidente Mário de Oliveira, que certamente apresentará vários projetos de crescimento dessa instituição. A todos, paz seja convosco.